Bom, meninas e meninas, eu vou contar de que tá tudo maravilhoso. Bom, como vocês viram, hoje eu vou fazer uma slide com cor. E tá bom, se fosse muitos likes, ficar interativos, tem uma coisa que se vídeo 1, 2, 3 ou 4. Os dias daqui do ativador. Ah, vai ser vídeo que eu vou mostrando minha bicicleta. Minha primeira bicicleta. Não sei aquelas assim pequenininhas, já veio assim, tá bom? Pra vocês verem. Eu ganhei com 3 entidades, pra jogar com 4. Eu sou um anjo enfeite, né? Bom, mas é isso, né? E deixa eu mandar isso pra grátis, não esqueça porque eu subi esse vídeo 1, 2, 3 ou 4 vezes por dia. E eu tava gravando um vídeo aqui já pra vocês assim mesmo. E após isso que for, eu não disse pra vocês que esse bichinho, aí eu tipo assim, aproveitando, porque ele estufou e eu tive que gravar outro vídeo pra vocês. Mas ok, pelo menos falando um vídeo mais argumentado. Bom, pra isso, você vai ter que se inscrever no canal e ativar as notificações que tá sabendo todo dia 1, 2, 3 ou 4 e me seguir lá no Instagram, vai estar aqui na descrição. Eu posto várias fotos, novidades, acompanha lá, né? E também estamos a 50 inscritos até o fim do ano, até o dia 25 de dezembro. E a meta de likes de hoje vai ser 10 likes. Comecei pra geral. E convence eles de se inscrever aqui no canal. E é nóis. Aí não tem cola daquele... É um pouco da verde, porque eu dava aquele slime verde. Só que eu não postei porque eu achei que ele apaguei. Gente, menos de 5 segundos, deixa eu... Assim. Bom, é isso, né? Aí eu peguei esta pazinha de colher de mosquita e uma colherzinha de Natal. O recipiente que eu uso e as colas. Colas dessa marca, eu nunca compro. Eu mostro porque aí eu peguei aqui uma paleta de meio que se vocês vão me ajudar a escolher. Outra estrinha na cor verde, ó. Não tenho mais verde. Eu acho que hoje eu vou fazer um slime azul ou laranja. Eu acho que hoje eu vou fazer azul e do outro vídeo de laranja. Hoje vai ser fiz um slime azul. Vamos lá botar, né? Só que esse potinho eu vou botar vocês mais pra trás pra vocês tipo ver slime caindo. Aqui, pronto. Eu abri logo assim. Eu sou dessa, né? Vou tirar o adesivo assim pra vocês verem caindo. Meu braço já tá doendo. É pior que eu tinha muita cola. Ai, não tenho paciência não, já guardei a outra. Já sei como a gente pode fazer isso. Eu faço só essa partezinha em cima. Não precisa fazer uma diferença. Não é, gente? E como eu disse, hoje eu vou fazer um slime azul, só que eu não falei se é azul claro ou azul escuro. Com certeza vai ser um azul escuro ou claro, né? Eu sou apaixonada por azul claro. Ah, gente, é porque acabou mesmo a cola, né? Mas, gente, tem um monte, hein? Vocês vão deixar em pé assim, ó, se virar. Gosto de vocês deixarem em pé. Ela assim. Agora vamos pegar mais cola, velho. Primeira vez abrindo ela. Não porque eu posso pegar, né? Depois coisou. Mas irei botar uma cotinha boa. Pus muita cola pra destruir. Deixa eu ver quanto que ficou de cola. Tá, vou deixar assim. Ainda ficou muito. Vou mostrar aqui a quantia que eu pus, ó. 10 quantias aqui. Assim, ó. E eu vou usar o azul claro. Azul claro. Tá vendo? Aqui, ó, tem o azul claro e o azul escuro. Bota aqui nos comentários.
Filmando. Caiu, se caiu. Ou se filmar, filmou. A dor vou botar só um pouquinho, que eu também não vou acabar usando o slime que não presta, né? E agora iremos misturar. Ó, gente, eu já pus o aqui pra vocês. Agora iremos misturar. E deixa eu ver a cor. Ai, gente. Até que a cor pegou. Só que eu não gosto muito disso, porque ela fica tipo esfarelinha. Gente, depois a gente põe isso, ela já fica a consistência. Ontem eu misturei muitas cores no vídeo. Eu misturei dourado com verde, com laranja. E é isso. E tá ficando com uma cor bonita, eu gostei da cor. Olha isso. Ela não ficou tão azul, mas também ela não ficou tão, assim, tão branca, assim, tão clara. Eu gostei, como se fosse um glitter também. Se eu tivesse voltado. Eu tenho um glitter azul, só que eu não sei cadê. Tá vendo? Eu não fui ativador. Agora a gente vai pôr um pouco de tom escuro pra ver. Não, também usei esse tom de marcação. Não, achei que não usei. Vou dar pra vocês como que ficou. Eu estraguei a slime. Mas ok. Pronto. Deixa eu ver. Vai ficar feio. Nem vai pegar cor, só vai ficar. Daquela consistência de slime, só com ativador. Aqui, ó. Não sei. Olha isso, pegou a família. Eu gostei, ficou tipo nosso bebê com glitter. Um pouco de glitter. Eu vou pôr um tom dourado. Então, já sei. Deixa já raspei todo mesmo, assim, todo. E nem sei se vai ficar bonito. Que eu só vou tacando. E mesmo essa passando muito atrás. Então vamos misturar pra ver se fica. Tá mudando a cor. Não tô gostando disso. Mudou a cor. Por que eu não posso fazer slime? Porque a cola não presta. Olha isso. Por que você não deixa eu fazer slime sozinha? Por que não? Pronto, estou batendo agora aqui o ativador. Mais ativador? Não, eu ainda não fiz, ó. Uma gotinha, 2 gotinhas, 3 gotinhas. 4. Pera. 4 gotinhas. 5 gotinhas. 5 gotinhas. Aí por que você não deixa? Gente, já tá virando. Eu nunca fiz. Só fiz uma vez isso aí com você. E quando a Lídia tava aqui? E nem se volta bem. Nem virou. Mas eu ainda vou botar mais. Vou acrescentar mais gotinhas. Vou botar mais 3 gotinhas. 1, 2, 3. Eu vim aqui fechar porque já sei que não vai ainda ativar. Já tá quase no ponto. Eu vou mostrar
doer nas minhas costas. Mas ó. É porque, gente, eu não quero deixar ela fazer slime. E ela tá passando pano na casa, do nada. Brotou a passar o pano na casa. E ela não terá consistência. Eu vou botar mais 3, 1, 2, 3. Eu botei 2 ou 3, eu não sei. Tá batendo aqui. E eu vou já botar mais, vou botar lá 5 gotas. 1, 2, 3, 4. 5 gotas. E aí. Eu vou pôr 3 gotinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Gente, eu pus 7 gotas porque a bicho não tava. Nem tá dando. Nem tá dando. Ó, virou, tá virando. Mas é slime areia. Mas é slime areia mesmo que eu tô fazendo pro pessoal. É só o que segue no canal, slime areia. Eu vou pegar. Ó, gente, ela não tá grudando. Bom. Já não tá grudando. Ó, olha isso, cara. Que slime é esse? Vou ficar mexendo aqui. Gente, eu vou ficar mexendo aqui, vou ficar batendo no cabelo todo. E é nóis, né? Tá, fiz a slime. E o resultado foi esse. E ok. Ela gruda. Esse foi o resultado da slime. Como a gente nunca compre muito, nunca compre muito coisa que nunca testou. E vai sair vídeo amanhã, né, Maria? Pra eles verem a minha bicicleta. Cadê? Sumiu. Pai, guardou lá em cima. Mas guardou. Tá subindo a mão. Pois é, gente, ó. E esse foi o vídeo, então, se você gostou, deixa muito like para o meu canal e ativa. Se não deixa de vocês todo dia, 1, 2, 3 ou 4. E eu vou deixar a colherzinha aqui, já vou fazer outro vídeo fazendo slime laranja, né? Ai, é porque eu nunca posso fazer. E, mas no vídeo me chegar, já vou estar aqui na descrição. E já são que horas?